E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje para fazer um videozinho novamente sobre o Counter Gloss, que eu fiz um vídeo aí, saiu algumas semanas atrás, o novo lançamento da Bora Bella, e teve bastante dúvida. Tipo, eu fiz no cabelo natural cacheado e teve reclamação que o certo era fazer tipo em um cabelo mais danificado, essas coisas. E eu resolvi fazer outro vídeo, não vou fazer só isso, vou fazer mais também, tipo, em várias situações de cabelo, entendeu? Nesse cabelo que eu fiz hoje, é um cabelo que já é tipo liso e tem bastante volume e é armado, entendeu? Então tem mais ou menos aí um mês que eu fiz Botox e tô fazendo agora o Counter Gloss. Que tipo, no cabelo que tem química, o funcionamento dele é bem invisível, sabe? Então eu vou tirar algumas dúvidas que teve no outro vídeo sobre esse produtinho aqui, olha. Teve gente que falou que isso é uma cauterização, mas ele não é uma cauterização comum. Ele, tipo, é mais do que uma cauterização. A cauterização você usa queratina pura para fazer. E esse aqui não, além da, tipo, de ser uma cauterização, ele tem muitos nutrientes na fórmula que não teria se você fizesse só uma cauterização no cabelo, entendeu? Ele tem 19 aminoácidos, tem ômega 3, 6 e 9. E ele, tipo, é muito bom. Então ele, tipo, além de reconstruir o cabelo, vai deixar o cabelo com, macio, com brilho, hidratado e nutrido, tudo ao mesmo tempo. Então vou tirar aqui algumas dúvidas sobre ele. É um produto que é livre de química nenhuma, não tem formol, nem ácido, nem nada. Tem 19 aminoácidos, como eu falei, então isso é muito bom para os cabelos. Então, pessoal, vou falar aí algumas dúvidas que o pessoal teve, vou tirar aqui agora antes de começar o cabelo para vocês verem. Me perguntaram se pode fazer logo após uma progressiva, ou botox, ou relaxamento, essas coisas. Eu não indico você fazer tipo na mesma hora que terminou a progressiva ou botox. Eu indico você fazer o Neutra Química primeiro e tipo na primeira lavagem após a progressiva você pode fazer o Counter Gloss. Porque o cabelo tem que estar bem limpo, você tem que lavar ele com shampoo antes. E logo após você fazer uma escova progressiva você não vai lavar o cabelo com shampoo. Então o ideal seria você passar primeiro o Neutra Química, entendeu? Não é uma coisa assim que seja obrigatório usar o Neutra Química. Mas caso você queira fazer aí, você tipo molhou o cabelo ali após a progressiva, pode aplicar ele sim, e isso é a primeira aplicação. Mas eu sempre recomendo você fazer uma lavagem depois da progressiva, entendeu? Vamos lá, outra pergunta que fizeram. Ele funciona como uma selagem ou botox para alisar o cabelo? Não, ele não funciona. Se você já tiver escova progressiva e botox no cabelo e tipo, já tiver um tempo, sabe, tiver armando já, levantando o frizz no cabelo, ele vai abaixar tudo. Ele vai tipo, selar bem o cabelo. Não sei qual é a mágica que ele faz, eu já fiz aí. Já tá acabando aqui meu produto. Não, não tá acabando não, tá na metade aqui que eu já fiz em alguns cabelos. Testei, né? E tipo, cabelo que tem progressivo e botox, se você vê até ondulação no cabelo, depois que você faz ele tira. Mas isso é tipo por causa que é uma hidratação muito forte. Se você pegar aí uma hidratação, outra hidratação também que seja forte, assim, sabe, uma hidratação boa mesmo, e você fizer um cabelo que tem progressivo ou botox e já tiver armando aí, você vai ver que ele dá uma baixada no volume também. Então, esse produtinho ele faz isso. Se você pegar um cabelo natural que é cacheado, ondulado, e você fizer ele vai hidratar, reparar. Mas não vai alisar o seu cabelo, entendeu? Então ele não funciona como uma selagem, nenhuma forma de alisar o cabelo. Ele vai só tratar, ele é um tratamento. E deixa eu ver aqui se eu tenho outra dúvida que me perguntaram. Nossa, pessoal, não sei. Mas todas as dúvidas que o pessoal tem que deixar aí nos comentários, eu tô respondendo tudo. Meu, é um produto muito bom, já testei aqui, fiz em vários cabelos, as clientes tudo gostou. Inclusive teve cliente que fez semana passada e já perguntou se essa semana podia fazer de novo, porque se você tiver com o cabelo muito danificado e você for fazendo esse Counter Gloss, você vai reparar muito o seu cabelo. Como eu falei, ele não é só uma cauterização comum, ele hidrata, nutre e vai deixar seu cabelo muito bom mesmo. Se você tiver com muitas pontas, quem sabe, ressecada, você vai perceber que após fazer ele as pontas ficando mais maleáveis. Então vou fazer aqui um cabelo que tem botox, tem mais ou menos um mês aí que eu fiz o botox e agora eu vou fazer o Counter Gloss e vou deixar ele secar naturalmente. No final do processo eu vou passar a chapinha e tudo e tipo vou esperar aí uns dias, quando ela for lavar o cabelo eu vou lavar pra ela e vou deixar secar naturalmente para mostrar pra vocês. Então é isso aí, vamos pro cabelo. Então, pessoal,
Vou fazer aqui o Counter Gloss nesse cabelo. É um cabelo que já tem Botox, só que já tem mais de meses que a gente não faz, que já é um cabelo liso e a gente faz só para abaixar essas ondas e o frizz, ó. Então eu vou fazer nesse cabelo aqui o Counter Gloss e vou mostrar todo o procedimento que eu vou fazer para vocês. E no final, depois que a gente lavar ele, eu vou deixar ele secar naturalmente para mostrar o efeito que dá no cabelo. Então eu vou começar lavando ele. Então, pessoal, e eu vou lavar aqui o cabelo 3 vezes com shampoo anti-resíduos da escova Não Chore Mais. Porém, você pode usar o que você tiver aí na sua casa que você já usa no dia a dia, não tem problema. Pessoal, com o cabelo lavado, eu vou começar a aplicação do produto. Eu vou dividir ele e vou passar mecha a mecha, enluvando bem. Então, pessoal, apliquei aqui já o produto no cabelo todo e vou deixar aí o tempo de pausa de 10 a 15 minutinhos. Então, deixei aqui 15 minutinhos, agora eu vou enxaguar 100% do produto. Após retirar todo o produto, você vai secar 100% do cabelo para poder passar a prancha. E não precisa usar protetor térmico, o produto é termoativado. Então, pessoal, aqui tá seco com secador. Eu não fiz pré-escova porque ela já tem o cabelo baixo, né? E olha, já dá pra ver que ficou bem brilhoso. Só seco com secador. E agora eu vou passar a prancha. Vou passar a prancha na temperatura de 190 graus. 6 vezes cada mecha. Terminei aqui a prancha. E olha só o brilho que isso aqui dá no cabelo, pessoal. E agora eu vou esperar aí uns dias, depois eu vou lavar e vou deixar secar naturalmente para mostrar o resultado para vocês. Fica muito brilhoso, galera. Então é isso aí, depois eu vou terminar o vídeo. Já se passaram aqui 3 dias e eu vou lavar aqui o cabelo dela. Vou lavar apenas com shampoo e condicionador e vou deixar secar naturalmente aí pra gente ver o resultado. Thank you.
já lavamos aqui o cabelo, apenas com shampoo e condicionador. Agora vou deixar ele secar aí. Então, pessoal, secou já aqui o cabelo, olha. Secou naturalmente. E olha, fica com aquele aspecto de cabelo bem hidratado mesmo. Eu vou pedir pra ela levantar aqui, porque tem um negócio aqui na cadeira que acaba atrapalhando. Então eu vou filmar ela em pé. Então, ó, esse é o resultado do Cauter Gloss e um cabelo que já tem Botox. Como eu falei no comecinho do vídeo, pelos testes que eu já fiz aqui, em cabelo que tem progressivo e Botox dá esse efeito. Ele tipo abaixa bem o frizz e hidrata muito o cabelo e dá essa impressão de cabelo mais liso, sabe? Então acho que por isso que tem na propaganda lá que volta o efeito inicial de uma escova progressiva ou Botox. E é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o resultado de um cabelo com Botox e em breve eu vou gravar em um cabelo com progressiva. Espero que vocês tenham gostado do resultado e até o próximo vídeo.